O fogo aumentou aqui, velho. Parece que eu sou o churrasqueiro. Eu tô filmando aqui. Aí o CD que tá com... É bom que ninguém sai de casa. Tá boa já? Mas você não vai botar isso no Face, né? Isso aqui é filme, tá filmando. Isso não, esse é YouTube. Ah, minha filha, subir não. O Brasil todo vai conhecer a gente. Fazer não, viu? Isabela, você me deu uma lição ontem, ela me mandou com você. Isso, vai escutar. Sofrendo de amor. Seu guarda me prenda e não. Sei que o nome dela é minha. Chora! Chora, paixão!